Olá pessoal, aqui que nos fala é Nilson Carvalho, apresentador do programa Papo de Artista. Nós passamos para 99 países pela C4 TV Web TV e pela AME, Aliança Mundial de Emissores Bogotá, Colômbia. Nosso abraço Aline, Carlos, Robson, Alan, Marcos, a todos que têm prestigiado o programa. Angola, Espanha, Moçambique, nossos irmãos nos 99 países, muito obrigado, porque vocês fazem a diferença. Quarta-feira, toda quarta e todo sábado às 20 horas, ao vivo pela C4. Mas hoje nós estamos numa cidade vizinha, chama-se Simões Filho. E nós estamos no Ilê Axé Ojipocã, do Babalorixá Manuel de Jesus, contando a sua história centenária. Um axé que tem mais de 60 anos aqui. E quando chegou não existia nada, praticamente a cidade ainda era muito desconhecida, principalmente essa localidade aqui. E que foi, começou devagarzinho, passo a passo, lentamente, e hoje é uma cidade aqui dentro. E nós estamos na igreja de São Lázaro, não é isso? São Lázaro. A igreja de São Lázaro. E que foi construída pelo Babalorixá. É. Foi construída por ele. Mas, seu Manuel, me diga uma coisa. O senhor tem 100 anos, 60 aqui já, né? A igreja tem quantos anos? A igreja? Assim que eu construí, comecei a construir um lado, puxei o outro. Então, quase 60 anos também, né? Pegar um lado, pegava outro. Pegava o salão do Norte e pegava aqui a igreja. Me diga uma coisa. A igreja é primeiro. É. Tá vendo? Começou a gostar, viu? E me diga, quantos casamentos já foi feito aqui? Casamento aqui foi três. Três casamentos. Batizados? Batizado foi baixo. Já perdeu as contas. Né? A formatura de hoje, que é o padre Rafael, que veio a Bispo, veio de Roma para São Paulo veio para aqui, aqui consagrou a igreja, com o Santo Sacramento, e fez a formatura de padre Rafael. Ou seja, a igreja aqui foi consagrada tudo direitinho. Tudo dentro da lei como manda. Até a água benta foi jogada aqui, foi jogada até no terreiro. E lá veio uma coma do Espírito Santo sendo a frente do salão do Babalorixá. Que legal, que legal. Ou seja, 60 anos. E procissão aqui, o senhor faz procissão, romaria? Como é? A procissão aqui é o seguinte, é solado, nós fazemos uma comparação. Sem a lavagem do Bonfim. Tem. No domingo do Bonfim, que é a minha devoção, aí eu faço aqui a missa de São Lázaro com a procissão, com a vorada pela manhã cedo às 5 horas da manhã. Entendeu? É a vorada. Então, é a missa maior. No mês de junho, 13, porém cai no meio da semana. É o próximo domingo, a festa de Santo Antônio, entendeu? Com a vorada e a procissão correndo de barco. Ou seja, também é um patrimônio, né? Porque 60 anos fazendo todo ano, né? Eu falei, até na medida da contaminação tinha procissão e tinha missa. Agora diminuiu, poucas pessoas. Eu sei, como é o tempo vai passando, as pessoas parecem que vão perdendo suas identidade, né? É incrível isso. Mas nunca deixei de fazer e nem deixo de fazer. E mesmo que eu desaparecendo desse mundo para o outro, os herdeiros têm que continuar o mesmo. Claro, o legado, né? Agora o senhor falou que teve consagração, o bispo teve aqui, consagrou, né? Tudo andando. Aqui já é tombada pela Igreja Católica? Não. Aí, fã. É uma igreja dentro do axé. Há 60 anos. Feita por São Manuel. E aí a gente vê a dificuldade, né, senhor? Foi pouca dificuldade? Muita dificuldade, muito mais. Enfrentei e estou enfrentando até hoje. E para mim não existe dificuldade. Tem que ter um amor aos orixás, amor santo. Quando o senhor chegou aqui, não existia nada? Não existia nada. Não existia nada. Tinha umas pouquinhas casinhas ali, acolá, não tinha nada, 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 nada. A Igreja Católica, que foi o fundador, fui eu aqui. E quando fiz a outra lá,
vou lá para São Gonçalo, que aí fez a combinação com a criatura, com a Bernadette, para te botar aqui lavagem, conseguir botar uma creche para criança, essas coisas todas, posto médico, com Manuela, ela fazendo, até Tiano, eu também. Não tinha asfalto, foi no tempo do governo que entrou a Alencar, na prefeitura. Aí a gente se ligou com a Alencar e eu corri atrás, pedindo a ele, com a vereadora Massa, para meter o asfalto nessa rua aqui. Quem meteu o asfalto, e na mesa da frente de São Lázaro, foi São Lázaro que inaugurou o asfalto. Entendeu? Hoje a igreja tem outra igreja, porque a que eu construí ficou do lado que ela fez a casa do samba, e a outra igreja que eu pedi a ele, que era para construir de frente para cá, que está lá abandonada. Tem uma imagem de São muito bonita que eu mandei fazer, que só teve fazer, voltei para lá, uma procissão muito bonita, fiz essa lavagem aqui com ela, com 66 baianas, fez o canto, o tapete branco. Mas infelizmente não pode continuar com essa lavagem, porque se eu dizer, é uma pessoa que faz com amor e mas com pé. Infelizmente, ainda acontece isso, né? Ainda acontece essas coisas. Agora me diga uma coisa, 60 anos aqui, então o senhor já viu criança ser batizada aqui novinha, hoje ser médico, advogado, engenheiro, né? De criança adulto, batizada aqui, não tem escolha. O dia do batismo, que dia é? Bom, o dia do batismo aqui é o seguinte, qualquer hora que eu estiver batizado, você avisa antes que o padre vem batizado. Pode que seja dia domingo, porque o padre trabalha também, que ele é professor, trabalha em Camaçari, Paredes. Aqui tem missa? Tem missa, tem. Quais são os dias? As missas aqui antigamente, porém, assim, era duas vezes no mês, uma vez com o juiz de espelho, eu só botei a missa, porém, agora sim, janeiro e, porém, no mês de junho. Mas se tiver necessidade de ter alguma missa, uma vez acontece, de alguma pessoa, se a pessoa é falecida, se faz a missa também. Isso é marcar com o padre que ele vem sempre no dia domingo. O senhor me disse agora que era duas vezes no mês, mas por dificuldade financeira, né? Isso. Ou seja, a Secretaria de Cultura aqui não ajuda vocês, não? Não existe a Secretaria de Cultura. Só o nome. Só o nome. Prefeito! Está tombado. A primeira igreja católica de Simões Filho foi essa aqui, né? E construída pelo Babalorixá. Tinha que ser, pelo menos tinha que ter uma ajuda de custo, né? Para manter. Veja, quer dizer, se eu tenho um ente querido e quero fazer uma missa de sétimo dia, não tem espaço que tem que chamar o padre, porque o padre trabalha, é professor. Lá em Camaçari. E o que hoje ajuda aqui, ajuda vocês dentro, que bota o ônibus, né? Bota o carro de som. Esse menino do vereador Orlando? Orlando, aqui bota o carro. Vereador, parabéns aí, viu, por estar ajudando. Bota o ônibus para levar para o povo de Salvador. E o outro ônibus é do vereador de Salvador, que Lima consegue para trazer ônibus, porque vem muita gente. Onde eu sabia aquela quantidade de gente que não vinha antigamente? É porque não tem transporte também, né? Porque não tem transporte. Porque você tem que ter acesso. Quando você não tem acesso, as coisas ficam difíceis. Porque aqui vinha cinco ônibus. Vinha cinco ônibus cheios. E fora o povo que vinha com seus carros, e vinha de moto, os que pegavam ônibus mesmo que vinha, sem precisar o ônibus da missa. Era muita gente. Aí, é pouco isso aqui. Porque a gente tem que entender a dificuldade das pessoas se locomover. Às vezes as pessoas têm até vontade. Mas não vem por isso. Eu mas é, ele vem de Salvador, vem porque eu não juiz de seus aqui, veio uma rainha. Uma rainha. Né? A Inglaterra esteve aqui. Ó. Veja que beleza. Ou seja, é uma igreja, São Lázaro, conhecida no mundo. Muito conhecida. Brasil, tudo que é canto. É um patrimônio nacional e internacional. Na verdade, já tem sido tombado, porque quando é tombado, há mais uma preocupação a mais, sabe? Já há um financiamento. E fã, aqui é um projeto. Centenas de crianças já se batizaram aqui. E tem muitos batizados grátis.
Hoje o padre cobra uma taxa. É, porque até para te beber água tem que comprar. Tem que comprar. É toalha de altar, é limpeza do patrimônio da casa, da igreja, de tudo. Flores, comida. No dia da festa de São Antônio tem a feijoada e no dia de São Lázaro tem o caruru com o povo. É muita despesa. Agora, seu Manuel, muito pouco de ajuda que o pessoal me dá. É, eu quero saber como é que o senhor consegue manter um espaço desse. Com a força de Deus, o orixá, né? Com salário de mil e pouco de real. Salário mínimo? É. É, esse aqui... Não ia cair, não. É, ele tinha que trabalhar no Ministério da Fazenda. Porque ele faz milagre. E fora o pouco que o cunho dá, sem cobrar nada. É, imagine, faz com salário mínimo. Pessoal, vocês vão ver vídeo, vão ver fotos. Isso aqui é... O senhor sabe pelo menos o tamanho disso aqui? O tamanho disso aqui? Assim, cabeça não, mas aqui é um bom espaço. Não é mais porque invadiram. Isso aqui é grande, é grande. Eu só ia andando aqui, né, mas nossa amiga Odara, lá de Arembep, que eu fui convidado, foi ela que fez o convite para que eu pudesse fazer essa entrevista aqui. Nós viemos de Camaçari para Simões Filho, que é o papo de artista de Arembep para o mundo. E fiquei encantado pelo tamanho, lugar e pelos trabalhos. Você vê uma igreja construída por uma pessoa que ganha um salário mínimo. É, tem que ser ministro da fazenda para fazer, que está fazendo milagre, viu? A gente vai ter mais problema. É porque antigamente eu trabalhava, né? De marceneiro, noite e dia. Para poder só trocar era para aqui, só o dinheiro era para aqui. Hoje, uma missão, né, senhor? É, hoje não tenho mais possibilidade de trabalhar de maneira de virar idade. Tenho vontade, mas não posso mais trabalhar. Então hoje eu tenho que pedir os meninos, que aqui meu filhado, o Cunha, entendeu? Que mora aqui, que é meu filhado, que é feito da seita, tem a esposa dele, que é Ana Paula, fica aqui, ajuda as coisas. No momento tem Antoniel, que é o irmão do padre, para limpar. O irmão Rafael, o irmão do padre, toda semana eu dou um trocadozinho, entendeu? Puxo desse ordenado meu, 6, 50, 80. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Olá pessoal, nós estamos de volta com o Papo de Artista e hoje nós estamos com o babalorixá Manuel de Jesus, do Ilê Axé Ojipocã. E a pergunta vai ser direta, porque nosso tempo está curto já. Seu Manuel, o que é que precisa fazer aqui, tanto na igreja como no Axé? Principal, a entrada, jogar o portão lá para frente, nós estamos fazendo muito sofrimento, por motivo de religião.
A entrada precisamos de um grande calçamento, ou que seja sem asfalto. A parte da casa de dentro precisamos da mesma coisa. As partes da casa do chá precisam de forro, precisam de consertar telhado, tem portas para mudar, precisa de fazer cultivar no banheiro com o pessoal, quem está precisando, e muito serviço. O serviço da parte da fonte, fazer a passarela da fonte, a gente faz tudo direitinho. Iluminação, tudo precisa. O salão do chá precisa de uma grande reforma também, de forro, até de telhado a forro precisa também. E as outras partes, toda a parte, a casa até dos axé do santo, os olhos já precisam também de reforma. Tanto de telhado, tanto de porta, de piso, de tudo. Ou seja, precisa de uma reforma geral. Geral. Não é isso? Iniciando pela entrada, que nós vimos que está um pouco recuada. E tem um transtorno para chegar aqui, encontrou o carro na frente, colocam lá, né? Às vezes o motorista acha que aqui é dono. O motorista tem que entender que você é pedestre, eu sou pedestre. A gente apenas está dirigindo. Tem uma placa ali que não pode para a entrada. Então vamos respeitar aqui, tá certo? Secretário da Cultura, eu vi aqui que a reforma é muito pouca, sabe? Porque é o dinheiro que chega para a cultura. Então, vamos tombar isso aqui. Tombar. Fã, vamos tombar. Vamos passar para o governo federal. Porque aqui é uma vida. Aqui não é um trabalho que nasceu hoje porque gostou, sentiu vontade, não. Nem por beleza. É 60 anos, ele dedicou a vida dele. 99 anos, a fazer 100 anos, dedicou a vida. Precisa de ajuda. Para que um patrimônio desse não caia no esquecimento, como muita coisa. Apesar que no Brasil, só conserta depois que some. Né? A gente já viu no Rio de Janeiro, São Paulo e Tomás. Então, nós baianos, como diz que a gente não nasce, a gente estreia, ele já estreou com a missão de fazer o bem para a sociedade de Simões Filho, Bahia e Brasil. Deixa aqui o nosso recado. Vou pedir para ele fazer as considerações finais, meu senhor. Faça suas considerações finais. Pedindo para que os órgãos públicos também venham abraçar essa causa olhar com carinho. Obrigado, senhor Jorge, para ver o que o patrimônio precisa e o que foi construído pelas minhas mãos. Não sei o que eu trabalhar, hoje eu não posso mais trabalhar, devido ao salário. Salário mínimo, viu? O cara desse tinha que eu falei, né? Tinha que ser ministro da Fazenda. Ele faz milagre. E até hoje está tratando de muitas pessoas doentes da parte espiritual. Sem cobrar nada. Aqui é uma igreja, Igreja de São Lázaro. A primeira igreja de Simões Filhos, dentro de um axé. Ó, vem olhar com carinho. Aqui eu me despeço de Simões Filhos, com o Babalorixá, Manuel de Jesus. E deixa até uma... Jesus disse, amar o teu próximo como a ti mesmo. Ah, o que ele fez aqui foi missão. Ele abriu mão da vida dele para fazer uma missão. Missão de amor. Prefeito, secretários, olhe com carinho. Afinal de contas, vocês não estão fazendo nada mais que sua obrigação. Muito obrigado a todos. Deus abençoe. E até a próxima semana. Com um papo de artista, diretamente de Arembepe, Massari, Bahia, para o mundo. Ficou na paz todo mundo. Educai as crianças e não será preciso punir os homens. Pitágoras, filósofo e matemático grego. A educação tem raízes amargas, mas seus frutos são doces. Aristóteles. Filósofo grego. É no problema da educação que assenta o grande segredo do aperfeiçoamento da humanidade. Immanuel Kant, filósofo alemão. Venha colocar sua logomarca no programa Papo de Artista e ajude a Associação Beneficente Artes para Todas as Idades, a PTI. Pix 19.463.326/1000 ao contrário, dígito 83. Contato DDD 71 98682 7199.